Pois é. Bem-aventurados. Felizes. Palavras que representam o grande desejo do coração humano. Nós buscamos a felicidade mais do que qualquer outra coisa. E Jesus, no seu Sermão do Monte, ele fala sobre este conjunto de atributos que geram a felicidade. Ele diz que felizes são os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ou felizes os pobres, aqueles que não têm um acúmulo de muitas coisas, mas têm um objetivo único. Feliz é aquele que tem um desejo na sua vida. Agostinho disse que Deus nos criou para Ele e nós não encontraremos descanso enquanto não descansarmos dEle. Se não temos este descanso na suficiência de Deus, nós não temos qualquer sentido de felicidade. Bem-aventurado é aquele que tem um só anseio na sua alma, não de religião, mas de Deus. A minha alma tem sede. Sede de quê? Sede de Deus. Não é sede de reuniões, não é sede de coisas, é sede de uma pessoa. Nada que não seja o próprio Deus não pode satisfazer a nossa alma. E esta, para mim, é a grande fonte da felicidade. O próprio Deus, que é a causa de nós podermos existir. Felizes, bem-aventurados, os pobres, os mendigos, os que vivem das esmolas da graça, aqueles que não acumulam para si qualquer outra fonte de suprimento para a sua existência, mas eles dependem inteiramente de Deus. Felizes são estes porque eles são os lordes, são os nobres, são aqueles que recebem a comenda no reino de Deus, o reino da aceitação incondicional em Cristo Jesus. Aqueles que não tentam fazer para merecer, mas porque Cristo fez, eles recebem a suficiência do Senhor. Então nós queremos que você pense um pouco sobre isso. Você é uma pessoa feliz ou você é um caçador de felicidade onde não acha felicidade? Felizes são aqueles que são humildes, portanto, eles não têm outra coisa senão a altura do chão, do húmus, da terra. Eles estão próximos daquilo que é mais baixo. Por isso não tem nenhum problema com a queda. Só cai quem está alto. Mas os felizes não estão ambicionando tronos, nem posições de elevação, mas se prostram diante de Deus e recebem a suficiência da graça na vida deles. Que nós possamos, pela graça de Deus, ter os olhos postos do Senhor Jesus, que foi o homem que disse: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas. Você e eu passamos por este mundo, ou ganhamos a dimensão da felicidade em Cristo, ou simplesmente somos caçadores inveterados em busca desta felicidade onde ela não há. Esta árvore milagrosa que supomos toda arriada de dourados pomos, não a alcançamos, porque está sempre apenas onde há pomos e nunca pomos onde nós estamos.